Olá, noivinha, olá, noivinhos. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou o celebrante de casamentos ecumênicos e cerimonialista Gilberto Braga. E venho nesse vídeo te convidar a você visitar e conhecer o nosso escritório aqui na Rua Vital 398, em Quintino, Rio de Janeiro. Visita também os nossos blogs www.celebrantedecasamentosgilbertobraga.blogspot.com ou o outro nosso blog principal www.celebrantegilbraga.spaceblog.com.br. Entre em contato por telefone, nosso código de DDD é 21, nosso número 4106-5831. 4106-5831 ou nosso celular 8510-6703. E eu, celebrante de casamentos ecumênicos Gilberto Braga, terei o imenso prazer em atender você, noivinha e noivinho. Venha conhecer o nosso trabalho, venha ver os nossos vídeos e DVDs. As nossas cerimônias, elas são cerimônias personalizadas. Cerimônias românticas, onde contamos a sua linda história de amor. Sem religiosidade, sem religião, cerimônias de 25 a 35 minutos no máximo. E logo depois você poderá se divertir na tua festa de casamento. Por isso, venha conhecer o nosso trabalho. Gilberto Braga, celebrante de casamentos ecumênicos e interreligiosos. Celebrando casamentos, realizando sonhos. Para você, querida noivinha e querido noivinho, estarei aqui à sua disposição para te ajudar, te assessorar, tirar suas dúvidas, enfim, para que você possa ter uma noite de sonhos inesquecíveis. Anote aí, Gilberto Braga, celebrante de casamentos ecumênicos e interreligiosos, celebrando casamentos, realizando sonhos. Um grande beijo no teu coração. Fica com Deus e até nos conhecermos. Tchau e até a próxima.